Fala comigo, pessoal, tudo bem com vocês? Bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal. E como muitas pessoas sempre perguntam, um dos meus segredos em relação aos lanches, que são os molhos especiais que nós fazemos aqui com o nosso super chefe gerente Mazinho, eu trago para vocês uma novidade aqui no canal, que é o molho de maionese da casa, só que é o picante, que alguns clientes pedem e ele vai e faz na hora, galera. Então, anota a receita aí, faça na sua padaria, é uma maneira de você se diferenciar da concorrência. E os vídeos do Mazinho de molhos são muito bem assistidos aqui no canal. Então, acho que a gente deve gravar todas as receitas de molho dele, se ele topar, passar pra gente. Você topa, Mazinho? Com certeza, topo sim. Vamos pra cima? Vamos. Então, você vai ensinar agora a maionese... A maionese picante. Legal. Então, bora pro vídeo, pessoal. Fácil essa maionese picante, viu? É, 2 colheres de maionese, 1/2 colher de pimenta e 1 colher de ketchup. São apenas 3 ingredientes, Mazinho. Só que apenas tem um segredo. Tem qual o segredo? Depois te conto. Vou te falar qual o segredo. Aí vamos lá, como que a gente faz essa maravilha? Ah, fácil de fazer essa maionese. Mas e quando que você faz ela? Os clientes pedem? Olha, eu normalmente eu faço na hora para os clientes. Você oferece para eles? Oferece. Eu falo com eles qual é a maionese que eles preferem e falam, qual que você tem? Aí eu ofereço. Aí eu falo para eles, não, eu faço na hora a maionese. E essa é uma das preferidas? Essa é uma das preferidas. Quem gosta de maionese picante, pede bastante. Legal. E eu faço na hora. Não tem segredo, rapaz. É rapidinho fazer essa maionese. Então quero aprender. Você quer aprender? E dá pra fazer em casa também, porque não é uma receita que exige grandes equipamentos, né? Eu acho que não. Dá pra fazer em casa tranquilo. Então bora experimentar? Vamos. Mazinho, esse ketchup pode ser de qualquer marca ou você tem uma preferência? Eu tenho uma preferência. Qual? É o... Ketchup da Heinz? Ele mesmo. Então, ele mesmo. A gente usa o ketchup da Heinz aqui na padaria. Vocês estão vendo que é só ingrediente top que a gente usa, né? Então o resultado final é incomparável. E uma, pessoal, ele não gosta só com lanche, pede com batata frita, se pede um misto quente, eles pedem a maionese, se pede uma coxinha, eles estão acostumados a pedir a maionese, então a gente tem que dar um jeitinho de fazer com gosto do cliente. Que é pouca quantidade, né? Quanto mais quantidade, você aumenta a quantidade de ingredientes. Aqui eu só fiz só um pouquinho mesmo para nós provar. Mazinho, essa quantidade é para um cliente. Para um cliente. Ele pede um lanche, um hambúrguer com fritas. Você faz pra ele na hora, né? Faz pra ele na hora. Mas tá muito bonita, bem cremosa. Bem cremosa. Né? Tem a cor de uma maionese picante, né? Sim. Que tem esse meio rosé assim. Sim. E agora vamos experimentar. Tem uma batatinha, Mazinho, pra gente? Tem, já tá no capricho ali uma batatinha. Muito legal, pessoal, fazer um molho. Sabe que tem algumas padarias em São Paulo que começaram a fazer isso. Inclusive, em todos os lanches, misto quente, bauru, lanche de mortadela, as padarias estão começando a mandar com um molhinho especial. E isso faz muita diferença, porque todas as padarias vendem o mesmo lanche, né? Ou são muito parecidos. Então essa é uma forma da gente se diferenciar, conseguir cobrar um pouquinho a mais e fidelizar o cliente. Eu mesmo, quando eu vou no restaurante, o que me faz voltar é sempre, eu falo, ou a polenta, se for um restaurante italiano, ou o molho, se for uma lanchonete, uma hamburgueria. Então vamos provar aqui. Batatinha acabou de sair da fritadeira. Bom, Mazinho, a batatinha assim, crocante, também crocante faz diferença, mesmo, né? Bem fritinha. Com certeza. Mazinho, um
impressionante como fica deliciosa. Ficou legal? Assim, ela é picante na medida certa, sim. Não é muito picante, né? Mas ela deixa uma queimada ali no finalzinho. Né? E é muito saborosa. Com certeza. Tá usando um bom ketchup também. Sim. Pessoal, viram como é simples? Com apenas 3 ingredientes, você faz uma maionese super top no seu negócio. Então vale a pena. Agora, ficou uma dúvida no ar aqui. Qual é o segredo que o Mazinho falava tanto no início? Posso falar agora o segredo? Por favor. Então, 2 colherzinhas de maionese, 2 colheres de ketchup e 1/2 colher de pimenta. Esse é o segredo. Mas isso não é segredo, Mazinho. O segredo, vou falar sincero pra você agora, qual é o segredo? É a mão de quem faz, né? Então, tudo que a gente faz carinho. Com carinho e amor, dedicação, é tudo na vida. Tudo na vida. Esse é o segredo. Pessoal, essa é a minha equipe. Gostaram do vídeo? Deixa um like, se inscrevam no canal. E ó, vale a pena continuar acompanhando que a gente vai trazer muitas novidades daqui pra frente pra vocês. Um beijo no coração, fiquem com Deus. E que Deus abençoe as mãos do Mazinho, que eu sou fã. Parabéns, Mazinho. Obrigado, viu? Nós todos, vamos junto.